futuro. Não adianta acreditar que a gente tem que resolver de imediato. É um serviço, isso aqui, se você for comparar em termos de custo global do empreendimento, de déficit de publicação, isso aqui não representa nada financeiramente. Só que é uma obra necessária. Não estou falando passarela, é necessário, tudo, mas só que aqui é o problema do trânsito, de fluidez do trânsito aqui na região. Bom, aí eu estou aqui me adiantando, aqui, aí eu passo aqui, vou falar no trecho lá do lote 29, que é um lote que foi recontratado agora pela terceira ou quarta vez. Realmente a empresa que lá está é uma empresa muito boa, ela está tocando muito bem a obra no trecho que faz o contorno de Araranguá. Quem percorre lá até não consegue ver porque o contorno fica longe do trecho atual. Mas é uma obra que realmente está andando muito bem, a empresa realmente está desempenhando satisfatoriamente, muito bem até o trabalho dela. Só que tem pontos ali que a gente está chamando a atenção nesse relatório, para que amanhã depois não haja surpresa. Nós temos duas pontes sobre o Rio Araranguá a ser construída que está dentro desse contrato. O Rio Araranguá não é um rio de pouca largura, são duas pontes grandes. Até hoje não foram iniciadas essas pontes. Está dentro do projeto, do contrato da Construcap. Tá? Agora não foi iniciado. E o trecho? Ela está andando bem no trecho do contorno de Araranguá. Agora, no trecho que vai entre a Polícia Rodoviária Federal e Sombrio, é realmente o ritmo está mais lento. Eu não quero dizer que não vá cumprir o prazo, mas o prazo é final de 2012. Só que tem muito serviço a ser executado. Quem conhece bem aquela região ali, vai concordar com o que eu estou falando.